Alô, alô, testando, testando. Opa, galerinha do mal. Finalmente sextou, hein, galera? Nossa senhora. Que semana voadora, galera. Meu Deus do céu, foi muito rápido. Minha nossa. Bom, é só antes de começar aqui a jogatina, galera. Tava lembrando aqui do Footloose, né? Um filme bem das antigas, acho que é de 80 e... 83, 87, algo assim. Sabe que a comunidade lá não permite que os jovens dancem, e aí eles dançam tudo nas escondidas, né? E aí eu tava lembrando esse caso do Xandão aí, que companhia lá, tentando barrar o povo de usar o Twitter, galera. Nossa, não tem como, né, galera? Seria ficção, já mostra que as pessoas dão um jeito, né? E bom, fica a reflexão, né? Então, se você usa o Twitter aí de alguma forma aí, continue usando, ou então use outras plataformas, mas tem que continuar divulgando a palavra, galera. Até a gente conseguir dar um jeito nesse governinho safado aí, cheio de pilantra, cheio de ladrão, beleza? Fica a mensagem, beleza? Bom, é isso. Então, começando aqui, eu sou o Silêncio PZ, vocês podem me chamar de Silêncio Bruno, certo? If you speak in English, you can call me Silêncio Bruno. Bruno's my real name, alright? Feel free to enjoy the chat, talk to me a little bit. Let's just avoid the woke propaganda, guys, the feminist propaganda. A bunch of shit, this kind of talking, alright? Let's talk about something else, like normal woman, food, drinks, other games, anime, music, this kind of nice stuff, alright? É isso, galera. Vamos só evitar falar dessa propaganda woke, propaganda feminista aí de Sweet Baby Inc., esses Ubisoft mesmo, que tá com essas palhaçadas aí também, pelo amor de Deus. Falar de outra coisa, né? Falar de mulher normal, falar de comida, bebida, outros jogos, anime, música, beleza? Espero vocês aqui no meu chat e bora lá. Bom, enquanto o Antônio, meu amigo, não aparece, galera, eu vou jogar com esse Ransom aqui. Acho que é uma pessoa, né? Ele pode ir em quatro lugares. Vou começar nesse primeiro aqui. Ah, esse doidão aí. Revolver. Vixi. Isso aí não, né? Deixa eu ver aqui. Revolver também não. Tem que ter o lança-chamas, né? Contra o Alien não tem como ter outra arma. Revólver também. Plasma Torch, Flare. Medkits, Flashbang, não. Yields, Safe Haven. Ah, o guardinha lá, né? Shotgun, Tracker. Não. Axel. Revólver também. Ah, o carecão lá aqui. Topa com a gente, né? Comecinho do jogo. Ah, ele tem Molotov também. Ricardo, outro guardinha, né? Shotgun, isso aqui, Noisemaker, não. Eu acho que o melhor de todos é a Amanda. Oh, ele aí. Grande Antônio. Então você tá te esperando, meu amigo. Esse aqui é um modo Survivor aqui, não sei se chegou a ver já. Deixa eu mostrar rapidinho aqui, aqui, ó. Ah, tem outros também. Ah, tem o Dallas. Ellen Ripley, ó. Que legal. Parker. E Ransom. Ah, tem o Flamethrower também. O Dallas não tem. Isso aí é foda. Vou com a Ellen Ripley aqui, só pra dar uma mostrada. Ah, sim, então. É bem difícil mesmo. Bota difícil nisso. E aí, meu amigo, no mais tudo tranquilo aí, tudo no esquema aí, meu amigo Antônio? Aqui eu tô meio triste com esse negócio do STF e do Xandão aí, Antônio. Esse negócio de querer investigar 20 milhões de brasileiros. Nossa, Antônio, que palhaçada. Agora o brasileiro é inimigo da nação, pelo amor de Deus. Cara sem noção da porra. Deixa eu contar, viu, Antônio? Esse país aí não sei o que vai virar, não, viu? Na moral. Sei mesmo. Ah, louco. Aqui, ó. Isso aqui é muito importante. Já carregar. Tirando esse BO aí, vamos que vamos, né, Antônio? Bicho já aparece aqui logo de cara. Bom, deveria ter aparecido, né? Boa. Tem nada? Ah, scrap. Ah, o carinha pode ter coisa ali. Bora. Oi? Vagabundo, Antônio.
Ele não sai na primeira. Pilantra. Deixa eu ver onde é que pode levar aqui. Certo. Vixe, que será isso aqui? Igual servidor, parece? Doideira. Flare, flashbang, não. Flare tem duas. Flashbang não dá pra fazer. Deixa eu ver se falou alguma coisa. Bravata do Xandão, é tomara, né? Ah, sim, o galão de gás. Não, mas era só pra te mostrar, então você já conhece, né? Então tá de boa. Vou continuar o jogo principal, né? Que é o mais importante, né? DLC é mais pra fazer um passatempo e tal, né? Pois é, meu amigo Antônio. Complicado esse negócio aí, né? O cara tá maluco de pedra, Antônio. Ele e todos os outros lá, né? Aquele Flávio Dino também, Carmen Lúcia, o Fux, só pilantra. Aquele papa lá, o. Putz, esqueci o nome daquele, um gordão papudo lá. Aquele lá também é um. Virado um pilantra. Deus o livre, Antônio. Só loucura. Baixa o burião. Será que é por aqui? Deixa eu ver. We're in the Marshall Bureau. Just turn right at the top of the stairs. You can't miss it. No welcome committee? Just get up here. Wait's out. Vamos ver se é por aqui, né, Antônio? O problema é se o bicho pipocar aí. Qual que tem Marshall? É aqui mesmo. Ah, o mapa? Coisa boa. Calm down, calm down. You're safe now. Waits has a plan. A plan? Really? His fucking plans haven't done us much good so far. Ah, mais Molotov. Maybe we'll be safe here. For now anyway. This place falls apart more every day. Vai, será que é de boa ali, Antônio? Ah, são amigos? Ah, que bom. Tinha que me meter bala ali. Show. Ah, flashlight, né? Terminar de gastar as flashlight aqui. Já tá acabando. Pam, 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 pam. Então, Antônio, tava falando no comecinho da transmissão aí. Não sei se você já assistiu o Footloose. É. Putz, tem um. Aqueles nomes noiados em português lá. Ah, Ritmo Louco, né? Footloose, Ritmo Louco. Nossa, era bom demais aquele filme, Antônio. Eu assisti em DVD. Nossa senhora, hein? Aquele filme lá. Assisti umas duas, três vezes, eu acho. Eu gostava porque os jovens estavam querendo se rebelar lá do pastor lá, que era pai de uma menina lá, que era a que mais gostava de dançar, né? E aí o pessoal se rebelou lá, apareceu um cara de fora lá e ajudou eles a se rebelar ainda mais, sabe? Conseguiram montar um baile lá e tal. Era bem, bem legal o filme. A temática é bem, bem simples, mas entregava bem a mensagem, né? Diferente desses filmes de hoje em dia que não faz nem metade, né, Antônio? Grande maioria, né? Tirando o nosso Alien Romulus lá, que foi muito bem entregue, né? Uma baita uma homenagem pro Alien lá. Enfim, né? Ah, não assistiu então? Mas recomendo, meu amigo. Se conseguir acessar aquele site maroto lá que te indiquei, né? Gratuito. É só alegria. Só tem que manjar de inglês, né? Mas nada que um Google tradutor da vida não te ajude, sabe? Enfim. É, meu amigo Antônio. E aqui o calor tá de matar, hein, Antônio? Antônio do céu.
Minha Nossa Senhora, muito seco, meu amigo. Vou te contar, viu? Tá louco. Aí tá acabando. Quase acabando. Deixa eu ver se agora troca. Não troca, ó. Ah, que estranho. Flashlight, flashlight. Ah, flare não. Ah, que estranho. Tinha que estar aqui. Aí agora acho que dá. Não? Ué. Ué, Antônio. Ah, demora pra acabar? Ah, tá. Ah, não tá pegando a bateria, ó. Deixa eu ver se tem inventário alguma coisa aqui, Antônio. Não, é só o mapa, né? Ah. Ah, só no pesadelo? Ah, sim. Não, então, mas é. O história do filme, Antônio, é que o pastor maluco lá falava pros jovens não ficar dançando porque era coisa do demônio. Porque os jovens ficavam promíscuos, blá blá blá. Esses papinhos de igreja sem futuro aí, sabe? E aí os maioria dos jovens lá em vários condados lá não podia dançar, sabe? Daí dá esse BO aí. Aí, agora foi. Ah, tá, era só segurar, Antônio. Segurava o Y que ela trocava de bateria. Beleza. Vambora. Was that you? Did you get the transit running? Nice work. Ah, alguns sobreviventes aqui, né? Uma portinha ali. Aqui não, acho que não vai pra lugar nenhum. É aqui, só acho que só volto. Vão sabendo. Não, fora que a Outdoor. trilha sonora do filme também é excelente, Stable. Antônio. Should be walking soon enough. Samuels is with her now. Okay. You managed to get transit Certo. up and running, so I guess we're even. Where's Ricardo? Prepping our next move. Look, I'm busy. I've got Marlowe in the cells, the lowlife who showed up with your flight recorder. Where's Marlowe's ship, the Anisidora? He put it in a parking orbit around the gas giant. Son of a bitch won't give us the command codes to let us bring it in on auto. Maybe you can get more out of the unhelpful bastard. Go talk to him. Marlo. Ai, ai, ai. Aos polícias. cartões personagem? Ah, tá. Ah, sim, tranquilo. Então deixa eu ver os cartões personagem aqui. Archive. Aqui, né? Seu Ward, Missing. Missing Person. Seu Burrows. Ah, tá, é que os ID que eu achei, Antônio. Ah, tá. Neville. Ah, lá no, no, na parte médica lá. Sigson sintético, vixe, tanto isso aí. Brophy. Ah, Nash. Sebastopol, né? Watson. Fright Ship. Certo. É, mas dos polícia aqui não tô vendo. Highlight Entry. Não, não aparece. Só se tiver aqui. Ah, não, aqui é o. As missões, né? Nostromo Log. É. Certo. Não, tranquilo. É isso aí, meu amigo Antônio. Ah, o Simon está ali. É, já vou lá falar com ele. Falar com esse maluco aí. Ver se não tem um itemzinho aqui. Scrap, né? Boa. Mas. Ah, tá aqui, né? Ó... Ah, não. Tem que criar uns itens aqui, Antônio. Pera aí. Deixa eu ver se dá pra criar mais molotov aqui. Não. Pipe bomb. Não. Medkit dá. Tem que gastar os negócios aqui. Aqui. Oi. Deixa eu ver se dá pra criar outra coisa. Dá pra criar mais um. Ah, criar mais um.
Aqui. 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 Oi. Beleza. Aí. Boa. É, devagarinho vai indo, né, Antônio? Trancada. Ah, vai dar pra abrir depois, ó. Tem negócio ali. Talk to Marlon. Marlon? Who wants to know? My name's Ripley. I'm with the company. Here for your empty box already? You guys are keen, I'll give you that. I'm here for personal reasons. My mother was on the Nostromo when it went missing 15 years ago. You serious? Shit. Well. Shit. Cara, tá nem abrindo a boca, Antônio. But you sure as hell found something else. What happened out there? I need a way out of here, Ripley. Maybe we can make a deal. Just start talking. I want to know everything. Xiii. E agora, Antônio? O que será que vai acontecer? Ah, acho que não. Ah, missão 9? Ah, sim. Come check. You get me, Lewis? A little fuzzy, Marlowe, but you're coming through. Let's take it slow. I want to get to that beacon in one piece. If you're looking for a piece faster, I've got something for you right here. I'd need scanning equipment to find it, Heist. Okay, enough already. Focus on what we're here for. I don't want any mistakes. Vai ser infectado, certeza. Got the tracker, it'll see us through. I hope we're getting hazard pay for this. Don't worry. If it's a distress signal, they wouldn't have lasted. Which means we get the salvage rights to anything we find. Vamos ver quem vai ser infectado, né, Antônio? Os homens ou a mulher, né? Lembra muito o primeiro filme do Alien, né? O Tava Passageiro. See if I can find a weak spot. Wait here. Got a lift. Heist, over here. Give me a leg up. Ah, esse otário não faz nada, Antônio. Pelo amor de Deus. Ah, aqui. Bora. I found a path. Checking it out. What if you don't come back? Then you wait some more. Antônio, já vi as mensagens, só um minutinho.
Ah, então é, vou ver os bastões de choque depois. Tá falando isso, vai ter bastante Android, né? Barulho estranho é esse? Stay put. I think I found something. There's a fissure in the rock. Stand back. I'm gonna blow it. Ah, tá. Ele vai pôr alguma coisa aqui. Corre, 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 corre. Foi. Ele não corre, Antônio. Fica pesadão. Beleza, vamos ver agora, né? Let's get going. Follow me. Ah, tá, ele abriu um caminho pros caras. Achei que ia estar numa caverna aí. Heist, over here. Ah, tá, outra. Give me a leg up. Tá subidinha, né? Sobe aí, filho, bora. 2 anos pra fazer a manobra aí. Bora, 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 bora. Oh, meu Deus. Oi. Se eles não acharam o facehugger, Antônio, não sei o que eles vão achar aqui. A nave. Nossa, que doideira, hein? Caraca, Antônio. Muito louco, hein? Certo. Aí volto pra dar ação com ela. Caraca, Antônio, que tensão, hein? É, vamos ver, vamos ver. Vamos ver quem vai ser o felizardo, né, Antônio? Carregar o alien no corpo aí. Olha lá a nave. Felizardo, felizarda, né? Aí, chegamos. What the hell do you think we're gonna find here, Mama? Something big. É, com certeza algo grande, né? Essa caminhada aí tá me deixando mais tenso, Antônio. Os caras, em vez de correr, que nem louco aí pro tesouro aí, nessa caminhadinha lerda aí. Ah! Careful with what you touch. Aqueles bichos lá, os exploradores, né?
What is it? A cockpit? That'll make this a ship. Ha ha! I think we found our payload. Hey, quiet! What? You think we're gonna wake him? Hey, sorry, pal. Can it! We're wasting time. Have a look around. It's a life form. It was a life form. Now it's our property. Salvage rights. We need to stake our claim before anyone else does. The Anisidora is not prepared for something this big. Then we'll take what we can and come back. Have a look around, see what else is here. Marlo, we found something. Tracks. Tracks? Looks like something was dragged. But that's not all. You're not gonna like this. What is it? The tracks lead here. Same name that's on the flight recorder. Nostromo. Someone's already been here. Maybe they abandoned ship and landed here. I can see that. Shit. If they were here before us, why is there no record of this place? Well, if they're still alive, there goes our salvage. Let's find out. I'll find the beacon and shut it off. Don't want anybody else finding this place. Foster, Heist, check out the cavern below. Hey. What is this? I've never seen anything like it. It's not human, I'm telling you that. Você tem dúvida ainda, minha filha? Será que eu ajudo o cara aqui? Não, né? Beleza. Será que agora do Marlon, Antônio? Mix? A parte clara. Stop broadcasting. Marlo, you have got to see this. It's amazing. On my way. Ixi, vai dar uma merda. Antônio do céu. Fez antes de Hogwarts Legacy? Fez antes de Hogwarts Legacy, ué. Mas como assim, Antônio? Lip pode ficar triste por quê, Antônio? Não entendi. É, o famoso Lip. Faz tempo que eu não vejo ele, só via querer ele naquele domingo lá. Aí, como eu te falei, eu vi o Survo esses dias, né? Ele fez uma live de RPG, agora o Lip não vi mais. Ah, ligou uma luz ali? Ih, meu Deus. Já tô vendo a merda acontecendo, hein, Antônio? Ah, só analisando o fóssil do explorador, né? Bicho gigantesco, né, Antônio? Pô, Antônio, na moral, aquele filme tinha muito... Tinha pra ser muito mais promissor, né? Ah, sim, sim, é. Não, é verdade, é. Eu esqueci desse detalhe aí do pedido de socorro, né? É, mas é, de todo modo, não, o Nostromo chegou primeiro, né? Eles chegaram em segundo. E aí depois eles vão atrás do Nostromo, né? Mas o que tem a ver o Rip aí? É? Ah, é até Alien 2, isso. Isso mesmo. É, e Alien 2 dá aquela merda toda. Doutor Lip. Subi aqui. Então, Antônio, mas aquele filme lá do Prometheus, né? Nossa, tinha tudo pra ser um filmaço, né, Antônio? Mas os caras cagaram muito no pau, na moral, meu amigo. Pelo amor de Deus. É, então. Nossa. Meu amigo, o que, que é aquilo? Fiquei bem triste quando vi... Como se desenrolou aquele filme, né? Porque os
exploradores usaram o alien como uma arma biológica, né? É, rápido se manifesta e tal, né? Mas, pô, os caras podiam ter explorado mais o filme, né? Colocaram uns atores nada a ver lá, ficou um negócio muito desconexo. Não ficou bom aquele filme, então, na moral. Podia ter uma ligação melhor, né? Do Prometheus com todos os outros filmes, né? Mas os caras cagaram o pau, né? Ah, parte 3. Ah, tranquilo. Ixi, vai descer lá. A cagada, Antônio. Ele vai ver os facehuggers aí, vai. Aí sai correndo. É engraçado, né, Antônio? Eu lembro muito dos androides quando eu falo dos aliens, né? Que eles sempre falam que é um organismo perfeito, né? E se você analisar, é mesmo, porque ele não tem esse problema que a gente tem de calor, de frio, né? Por conta do sangue dele ser ácido, ele pode estar em qualquer ambiente e, teoricamente, ele pode ser imortal, né? Como é facehugger, né? Vai vivendo o quanto for necessário, né? Com na forma xenomorfo também, ele fica o tempo necessário, né? Ah, então. Putz. Aí é foda, hein, Antônio? Complicado. Ixi, olha o tanto. Minha nossa. E eles descendo aí. Curiosidade matou o gato, cambados. Soubesse que estão mexendo. E vai abrir. Ah, eu sei lá, vocês dois aí. Vou sair fora. Ah, não dá pra ir? Não dá pra voltar? Que merda, hein, Antônio? Ah, tá, aí começa. A cagada. Ah, a mulher vai ser pega. Bota a mão, idiota. Dançou. Dançou. Eles fizeram a mesma cagada que a Nostromo, né, Antônio? Levou pra nave, aí destruiu toda a tripulação dessa nave mãe aí, e agora tá do jeito que tá. Pelo amor de Deus. Where's your ship? If we can break the comms lockdown, what are the codes to bring it in on auto? If you want more, then you need to get me out of here. Not happening, Marlow. Is that right? Well, you know where I am. Wait. My board and the tech spire just lit up like a Christmas tree. It's here. Plan B, set it up. Whatever's happening, I want in. Okay, this way. Got something here you'll need. Ah, maluco aqui. Tá recuperando ainda. Aleluia, hein, Antônio? Aleluia. Oxe, tava na hora. Pelo amor de Deus. Armas. Nada. Áudio. É, então, condenou um monte de gente. Exatamente.
Certo. Deixa eu ver o bastão que você falou, né? O bastão, não tenho nada, Antônio. Infelizmente. Deixa eu ver o revólver mesmo. Aqui aparentemente não tem nada. Esse bastão bom. Aqui, ó. Tem outro registro. É sempre assim, né, Antônio? É sempre assim. Os caras sempre estão pensando no dinheiro. Eles acham que entregando espécime vivo pra Weyland Yutani vai estar tá tudo beleza, vai nadar no dinheiro. Mas acho que é fácil pegar ele vivo, né? Até pra congelar é difícil congelar esse bicho, né? Pelo amor de Deus, Antônio. Os caras não pensam, não. Pelo amor de Deus. Tinha que montar uma armadilha muito bem feita. Talvez o próximo filme, Antônio, a sequência do Romulus aí, eles consigam fazer alguma coisa parecido com Ressurreição, né? Que eles usam clonagem, usam aquele monte de coisa lá, né? Como fizeram com a Ripley lá, né? E aí vão tentar fazer isso numa mistura de alien com humano, né? Tentar evoluir, tentar fazer uma raça perfeita, né? Pelo amor de Deus, Antônio do céu. Cada problema, né, meu amigo? Vou te contar, viu? Ser humano é difícil, bem difícil. Nossa Senhora. Mesmo com a situação tudo na merda, os caras estão pensando no dinheiro. Vou te contar, viu? Ah, daqui, acho que aqui. Não? Ah, um monte de formação aqui. Nenhum item, aparentemente. É. Então não é aqui. Tá, o outro lado ali tá trancado. Deixa eu ver se abriu aqui, Antônio. Só um minutinho. Ah, tá com o cara aqui. Ah, beleza. Boa. Flashlight já tá no jeito. Vazio e aqui, Let's né? hope this thing works. It's an animal. Animals are afraid of fire. I hope you're right. O cara fala uma simplicidade, né, Tânia? Ai, meu Deus, te contar. Bom da Agents. Isso aqui não dá pra criar mais, não dá pra criar mais. Molotov não dá. Pipe bomb, tá faltando duas coisas. Flare, né? Não, flare não. Flamethrower mesmo. Quinhentão, hein? I've Tem got a bastante plan to carga. trap it. Take a transit car and meet Ricardo in the SysTech Spire. I'll coordinate from here. Ah, sei, até que enfim. Aleluia. É, minha amiga Antônia. Oh, grande fadinho. Boa tarde. Olha o Brasília Gaia também. Estamos aí, meus amigos. Estamos aí. Caraca, fadinho, então, fez a boa aí. Boa demais. É, meus amigos. Ô Fadinho, já imaginou capturar um xenomorfo vivo? Você ia ganhar rios de dinheiro, hein? Confiamos, hein? Vai lá, hein? Ai, meu Deus, eu sempre vim pra acabar, viu? Os caras são foda. É, mas no universo humano aqui mesmo, não duvido nada que tentar fazer a mesma coisa. Infelizmente, né? Ser humano é secado demais, pelo amor de Deus, deixa eu te contar. Ah, tem coisa aqui. Oh, meus amigos. Vamos ver essa tal armadilha, como é que vai funcionar, hein? Ah, tá, tem que voltar. Bora. Falar com o Ricardão, né? Famoso Ricardão. Dá uma corrida aqui. Essa galerinha vai dançar tudo logo logo, certeza. É, desce aqui.
Aproveitar que tá pra correr ainda, né? A partir daqui acho que não dá mais. Ah, tem um item aqui, nem tinha visto. Ah, boa. Mais melhor, né? Acho que não dá pra carregar mais. O máximo é 500. Tô aqui, eu tô aqui. Ricardo's moving in ahead of you. I've sent your guy Samuels to Android processing. Once this thing's dead, I'm gonna get him to access Apollo and lift the lockdown. Is Samuels okay doing that? Guy said he wanted to help and I have my hands full here. Besides, he's a synthetic. Should be easier for him to get in there. Yes. Synthetic. Fácil. People standing between Sevastopol and outright disaster. Outright disaster has already happened, Waits. All we can do now is kill that fucker. É isso aí. Certo, é isso mesmo. Bora, vambora. Tá bem que não apareceu aqui, né? Meus amigos. Bora, trenzinho. Suspense. Minha nossa, amigo. Ou então, Antônio, essa galerinha aí é da nossa comunidade do cangaço aí, Fadinhos, Brazilian Guy, que eu chamo ele de cara BR, né? Só os camaradas. Só gente boa. Pessoal gosta de jogos antigos, sabe? Galerinha, tudo gente boa. Fadinhos mesmo tava jogando Yoshi Island, não sei se você lembra dele, Antônio. Jogo lá do Super Nintendo. Há mais de 20 anos que ele jogou, acho que tem uns 25, 27 anos, por aí. Vive aí. Certo. Deixa eu ver onde é que vai ser. Não, não tá nem aparecendo. Salvar aqui, né? Primeira coisa. Malfunction? Gênio. É, então. Tá, meu amigo. Vambora, né? Vambora. Agora tá com... Nós achamos aqui tá bem mais fácil. Contra o Ari, né? Aí o problema vai ser os androides, né? É por aqui. Ah, aquela parte do comecinho. Ah, tá tudo de novo. É, aquela parte ali não pode ir com arma, né? Lembro bem dessa parte. É pra lá. Glad I found you guys. Isso vai dar bom, né, Antônio? Ah, tá trancado. Vou ter que ter outra ferramenta, então. É. Tem que selar a criatura. Puta vida. É, mas tem que ter um plasma torte. Puta vida. Ah, são de boa? É, então. Isso aí, meu amigo. The creature's here. You heard the lady. Let's go. Bicho tá de morto. Caramba, hein? Deixa eu ver aqui se dá pra fazer o rewire.
speaker, um stable system. Não, se eu ligar o speaker, ela vai vir pra cima de mim, né, Antônio? Compensa. Wait, the creature. How are we gonna seal it in? The spire was built to process high-value compounds dredged up from the gas giant. Piracy precautions are still in place. The tower can be shut off, vents, doors, everything. So, you build a cage around the creature, then Ricardo locks it down. Esse papinho furado desse cara aí, Antônio. Será que tem que descer aqui? Deixa eu ver. Não sempre sobra pra ela, né? Deixa eu ver aqui. É, deve ser por aqui. Ali em frente. Ah, tá, terminal. Vamos ver, vamos ver. Ah, salvar, né? Lógico. Isso que deu uma merda, hein? Bom. Oi. Abri a portinha. Nada. Nada. Aqui. Para controle. Ricardo's finalizing the lockdown. You need to close the security doors all around the stairwell. Then the supply storage, maintenance access, and server hub reception. Report in as you go. Ah, mas é ali dentro, né? É, eu acabei correndo, foi mal, Antônio. Ainda bem que eu salvei ali, né? Vacilei grandão agora, nossa senhora. De novo. Ricardo's finalizing the lockdown. You need to close the security doors all around the stairwell. Then the supply storage, maintenance access, and server hub reception. Report in as you go. Ah, mais mapa, beleza. Por enquanto nada. É por aqui. Nenhuma senha, beleza. I'm recording this for anyone else who was away when it happened. I can't tell who escaped. There are some boys, but é por aqui. Lockdown, né? The doors were locked, but the ceiling vents were open. There was no way to run and no one to let them out. It was like a bridge jumping into a henhouse. I should move on. Maintenance access shut. And then there was Sinclair and his injured man with guns somewhere in habitation. But I doubt either will last the week. Ish. Bicho gritando, hein? Ah, tá chovendo forte? Ah, não, tranquilo. Vou aproveitar e vou salvar, Antônio. Vou continuar sem você, não. Vê se dá pra salvar, né?
esse robôzinho tá aqui. Não tá aqui mais. Já deu bastante tempo, já acho que deu uns 50 minutos aí, Antônio. Ficamos assim então, meu amigo. Deixa eu voltar aqui no menu. Amanhã tem mais. É, não. Vou terminar, porque é perigoso queimar alguma coisa, hein, Antônio? Deus o livre, né? Acontecer aí. É complicado, né? É, então não, mas tá de boa, tá de boa. Galerinha vai entender. Eu faço live, essas lives desse jogo especialmente pra você, né, Antônio? E do Hitman vai ser a mesma coisa. E a galerinha já sabe que eu faço live aí, faço quarta, sexta e sábado, amanhã tem mais live. E aí espero vocês daí. Beleza? Tudo de bom, galera. Um abraço e cuidem. E cuidado com o Xandão, o carecão lá do STF, ele e os outros, né? Tem que derrubar essa corda aí. Meteu o chute na bunda dos caras aí. Falou, meus amigos.